Marco Polo G7 Paradiso 1200, com chassi O500 RS1836, com peso bruto total de 18,5 toneladas e motor traseiro de 360 cavalos, carro de 2011 com tecnologia Euro 3, carro alongado com 14 metros de comprimento, seus bancos são em couro no sistema semi-leito com capacidade para 38 lugares, possui suspensão pneumática e ar-condicionado, sua altura de 3,80 metros, largura de 2,60 metros, carro número de ordem 7106, o carro rosa da Útil, tá aí gente, o carro rosa da Útil. Encontrei ele estacionado aqui na garagem e resolvi filmar ele porque é algo, pra mim, é inédito. É difícil ver um carro rosa na rua. E por acaso encontrei esse aqui, tá levando os pneus para uma outra garagem. Tá fazendo esse serviço. Paradiso 1200. Vamos dar uma olhadinha nele aqui dentro. Olha aí o painel dele, ó. Tá vendo aí, ó? Painel Euro 3. Olha a configuração dos bancos. Tem dois bancos aqui com detalhes em amarelo para pessoas deficientes, né? Vamos dar uma olhadinha daqui de cima, uma outra visão do veículo, ó. Belo carro. Esse vídeo, gente, eu tô reeditando ele porque eu falei umas características que não tinham a ver com esse veículo aí. E, inclusive, pelos comentários, pessoas que já conhecem o veículo me informaram sobre a diferença de tamanho, de lugar. Então eu deletei ele, que vocês já tinham visto esse vídeo antes, e repostei ele agora. Vídeo, dá um like aí, participa do canal, inscreva-se, compartilha com os amigos, deixa um comentário lá embaixo, interage comigo. Muito obrigado por ter assistido ao vídeo, aguardo vocês até a próxima oportunidade. Um abraço.